mundo destino que surpresa ele nos preparou. Oh, oh, meu amor, nosso amor estava escrito na... Valéria, não é possível, cara. A gente tem uma ligação cósmica mesmo, cara. Eu tive... Aqui! Eu vendo arrepiado. Uhum. Eu entrei nesse metrô, pensei, caraca, eu tenho que falar um negócio com a Valéria. Eu te vi. Meu Deus. É? Que doido. Mas é que tô toda arrepiada. É o Cosmo. E o Cosmo que tá de sacanagem comigo. Que engraçado que eu não pensei em você. Estava longe do meu pensamento. Quem aparece? Pá, a assombração da Janete. É por isso, cara. É muita ligação. É, muita ligação. Amigo, eu tava querendo te falar um negócio. O quê? Então, eu tô assim um pouco... Que eu não dormi essa noite pensando, né? Fala. Mas eu tomei uma decisão. Que eu bem vou fazer uma tatuagem sexy no meu corpo sensual. Vou fazer. Ué, de sorte assim, Zé, tu não é o tatal do Araqueto? O Araqueto, qual é que esse quando toca? Fica todo mundo pulando, pula, pipa. Ah, palhacito, desculpa, mas tu sabe que eu tenho uma tatuagem? Tu tem uma tatuagem? Tenho. Tu tem? Tenho. É mesmo? Tenho. Tu tem hoje? Tenho. Não, mas tu tem Já qual? Falei que eu tenho porque eu tenho. Tá de deboche? Oba! Eu tenho uma borboleta na minha região pubiana, ao lado do bigode de Hitler. Tá. Olha aqui, eu tava até pensando de fazer uma tatuagemzinha do dragão. Tá egóico agora? Querendo fazer autorretrato? Que paixão é essa por si mesmo? Faz São Jorge, dragão tu já é. Você é muito gozada, né, Valéria? Você é muito engraçada, né? O que eu comentei com o Chico? Não, não foi. Acho que não foi sete, não foi oito, já passou de uma dezena. Que eu falei, Janete, evita de rir. Porque, sério, tu já é feia, rindo, demoníaca. Então não é que você não vai rir nunca, porque eu não quero te privar disso. Mas evita. Não vai começar. Ela vai começar, Tatal. Para aqui, para aqui. Eu não tô... Folha, ai, tu fica me fazendo rir. Aqui. Fala. Deixa eu te falar. Conta, amor. Fala. Mas aí eu tava pensando em fazer assim. Eu pego e vou lá na tatuagem, que eu sei que lá. Eu falo, ai, vai tatuar, vai os tatuos, vem cá e fazer carro de rabiscar. Aí eu falo, pega assim, ah, faz um dragão no meu bumbum. E aí depois eu vou pedir pra ele fazer um moranguinho silvestre assim na minha pelvis. Vou falar. Vamos comigo pra tu fa... Cara, vamos comigo, cara. Tu faz. Tu pode. Tu faz um beija-flor. Não, não, não. Tu faz uma rosa. Não, não. Já sei. Faz uma margarida. Não, não. Ah, se tu me dá uma outra tapa, eu conserto tua boca. Eu põe ela pra dentro na hora, que era onde ela devia ter nascido quando tu saiu. Eu, hein? Desculpa. Ai, desculpa, Zé. Eu te amo, mas você fica me batendo. Eu não gosto que me bate. Essa coisa de cutuque. E eu não tô. Eu tenho um drama pra... Não quero que preste atenção na conversa. Eu tenho um drama pra te contar porque... Eu tô vivendo uma situação que eu não posso fazer tatuagens. Por quê? Porque... Mona, tu não vai acreditar, Mona, de aqui. Tem um bofe. O Belmiro. Ele quer que eu tatue o nome dele no meu corpo. Jura? Mas ele... Caraca, ele vai me... Ele tá muito apaixonado por tu. Que ele quer que tu dá uma... Uma prova de amor pra ele. Tu vai tatuar? Claro que não, tá maluca? Se eu tatuar todos os homens que eu já peguei, gente, eu viro um livro de visitação. Ai, gente. Não, amiga, mas pô, é... Eu acho bonitinho assim. Não precisa escrever o nome todo, mas se você pega assim as iniciais... Por exemplo, se eu conheço o Justin, ele ia querer namorar comigo. Que Justin? O Bieber. Aí se ele me conhecia, a gente ia namorar, aí eu podia colocar assim, ó, as iniciais, tipo JB. Tá querendo confundir a cabeça das pessoas, Janete Xinheria?
Tu vai colocar JB no teu corpo, o pessoal vai achar que tu tá tatuando. Janete Babuína. Ai, como eu tô bandida. Estão no além. Tão perto da luta. Faça assim. Tão longe do fim. Tá, ó, ô Valéria. A vingança vai ser. A vida do prazer. O amor é poder. Tá, Valéria, olha só. Essa não vai fazer a Rosana. Que é a deusa. Você vai ficar no cutuque, poxa, Janetinha. Qual é a cara? Sorry. Então, me conte uma novidade. Fale de coisas novas. Ah, eu sei. Caraca. Eu fiquei passada, Valéria. Com o quê? Menina, tu acredita que as minhocas, elas podem ser desse centímetro assim, ou podem ter até 2 metros de altura, e são chamadas de miocursos. Tu sabia? Miocursos. Tu sabia que se elas forem desse tamanho, ou se elas forem desse tamanho, ainda assim eu tenho lhes apreço? O que foi, Evo Morales? Tu lombras? Tu não fala as coisas com esse bengale? Fala, olha, fala. Ah, não vi? Tu tá debochando de deboche, palhaço? Fala, Janete. Não, é sério, ô amiga, eu tava pensando aqui, na verdade, eu queria te falar isso. Porque eu tô vendo esse negócio, né, de mudar, fazer coisa, tá, tatuagem e tal. Eu tava pensando também em colocar um piercing aqui. Meu amigo, porque essa minha região aqui, ela é super erógena, né? Uhum. Aí tava pensando em botar, o que tu acha? Eu acho que você tem que acordar pra vida. Mas apesar de achar isso, eu vou te fazer uma confidência. O quê? Fala baixo que eu não quero que o Ivo Morales preste atenção, fofoqueiro. Olha só, eu tô querendo colocar um piercing na boca e na bochecha. Na boca e na porta do céu. Luiz Caldas. Você é muito safadinha, Valéria. Você vai botar mesmo? Eu vou. Vai botar o piercing. Eu vou. Que foi, Janete? Eu queria te contar uma coisa. O quê? É porque tu se abriu comigo, aí eu queria me abrir com tu, mas eu tô com vergonha. Não fique. Você é uma mulher madura, assim como eu. Somos mulheres maduras, fale. Ah, vou falar. Eu bem fui lá no sexy shop, comprei algemas. Mas você fez a coisa certa, né? Porque tá difícil de homem pra ti mesmo. É bom quando tu aparecer. Prende! Tu é muito ingênua, Valéria. Não é isso não, amiga. A algema faz parte do conjuntinho de policial. Tem algema, tem cap, tem o porrete. O cacete. Uhum. Tem a bota, tem tudo. Eu compro. Que foi, Janete? Eu tô sentindo uma sinfonia estranha. Vê se tem um rapaz aqui me bulinando. Tem sim. Como é que tu sabe? É um metalheiro. É metalheiro? Como é que tu... Então o quê? Tu é mamãe de nada? O que é isso? Não, eu tô sentindo o heavy metal dele. É rock pesado. Eu tenho pra mim, inclusive, que é um rock progressivo, entendeu? Oh, hello, gatinha! Hello. Oh, vamos fazer um rock and roll, right? Lá em casa? Eu não vou permitir que ele faça isso comigo, não. Vou agredi-lo verbalmente. Vai, faz, segue. Hey, meu, don't touch me now. I don't everybody here, I know it's everybody here, the November Rain, whoa, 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 say try no mind. Oh, my God! Vamos lá pra casa para fazer um solo de guitarra pra você, especial, pra você tocar no meu baixo, na minha guitarra, em qualquer... Caraca, ele tá fascinado, cara, comigo.
tá apaixonado, tá vibrado em mim. Não sei o que eu faço, me defende, parece. Só um instante, Alice. Acorda, vem pra realidade. Como que tá vidrado em você? Olha aqui, só um instante. Ai, que sutante, você subiu. Gostou? Gosta? Como é que é? Gostou? Ele é meio látio. Ai, olha só, o Rock in Rio acabou e tal, tudo bem, mas não sei. Hoje é dia de rock, hein, bebê? Yeah! Vamos lá em casa! Yeah! Onde você vai, minha guitarra? Yeah! Ai, como eu tô molendo! Ai, como eu tô batido!